He never came. Kiyonakama! O que é? Como que é? Você não me chamou aqui pra me dar uma cachaçinha mineira, né? Não, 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 não. Pode ser. Não, não, claro que não, imagina. Você fala cada coisa engraçada. Essa aqui que é que tô meio nervoso, é a primeira vez que eu faço isso, sabe? Tadinho, nunca traiu a esposa? Nunca, nunca. Eu sempre fui fiel. Aham, sei. E onde ela tá agora? Ela tá na casa da mãe, em Teresópolis. Ai, Teresópolis é bem longe, né? É bem longe. Gosta do meu corpo? Every time you turn on the news, a new cop got shot. The last one, he was just sitting in his patrol car, and they shot him in uniform. Okay, but you promised me that you were going to come back every night to me and your daughter. Do you understand me? Understood. Okay, now we'll go get some rest. I'm gonna finish this. Pronto, fala logo, o que você quer me perguntar? Olha só, Elsa, é pra ficar entre a gente, hein? Vê se não vai bater pra tia. Ai, pode deixar, fala logo. Então, eu me apaixonei por um cara. Ué, mas você não... Aí é que tá, não é o Guilherme, é outro. Quem é? Quem é esse outro? Isso não interessa agora. Interessa sim, claro que interessa. É aquele rapaz bonitão que você tava conversando com ele da outra vez, não é? Não adianta que eu não vou contar. Mas eu queria saber como é que eu faço. Bom, com os dois é que não dá pra ficar. Você vai ter que escolher, ou fica com o Guilherme ou com esse novo. É, se eu tiver que escolher, eu escolho ficar com o novo. Pronto, agora você tem que terminar seu namoro com o Guilherme. Ai, coitadinho dele. Pois é. Mas eu tenho certeza que o Guilherme vai entender. É, Diana, entender é uma coisa, não sofrer é outra totalmente diferente. Eu não queria que ele sofresse. Ah, Diana, essas coisas não tem jeito, não. Sempre acaba sobrando sofrimento pra alguém. É, né? Mas olha só, não conta nada pra tia. Eu já falei que eu não vou contar. E você, ó, eu não sei quem é esse novo. Mas cuidado, Diana, pelo amor de Deus, não vai se meter em confusão. Já tava até com saudade desse calor do Rio de Janeiro. Meu filho, você vai adorar o frio de Londres. Nem precisa de ar-condicionado. Que legal. E o transporte público, então? Uma maravilha. Não é esse caos aqui do Rio? Sei. E eu tenho certeza que lá sim você vai achar uma menina decente pra você. Que isso, meu filho? Tenho que ir na casa do Pedro pegar um livro. Menina, a gente não ia na praia? Um brinde. Ao passado. Ao futuro. E foi? Não gostou do vinho? Não, não, que isso, boy, não é isso não. É que sabe, essa coisa assim de morar em Londres deixa a gente assim tão sozinho, sabe? Ah, carente. Desculpa. Pode ficar tranquila que aqui você não vai ter esse problema, não. Tô gostando de ver a arrumação da casa, hein, boi? No meu tempo não era assim, não. É, Vânia, as coisas mudam. Eu aprendi muito com o Júnior, sabe? Você quer uma massagem? Você tá parecendo tenso. Ai, não, eu não. Tô bom, ó. Não tá precisando de massagem, não. Tudo bem. Tá até de carteira assinada, hein? É, agora eu sou um homem sério. Vamos ver um filminho, Almir? Tem tanto tempo que a gente não faz isso. Ah, claro. Vamos ver um filme, ué. Guerra dos Chefes. 12 chefes de cozinha numa disputa eletrizante. Aqui nesse espaço, 12 histórias diferentes de cada parte do Brasil irão se cruzar e se enfrentar em busca de um prêmio final. Mas como em toda guerra, essa vitória não será fácil. 10 competidores serão pessoas que já têm experiência em gastronomia. You don't have to spend a fortune to get goosebumps.